Vamos ficar de pé aqui na frente para a gente louvar o Senhor. As tias, cadê as tias? Camila? Ai, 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 ai. Thank you.
vai voltar para nos buscar. Não é verdade? Ele morreu, ressuscitou, e a nossa esperança, nossa certeza é que um dia ele vai voltar para nos buscar. Amém? Amém? Amém. Ô, gente, a gente tem que aproveitar o tempo muito bom. Aí eu quero convidar todo mundo para ficar de pé de novo. Ana Clara, põe a música lá para a gente dançar mais um pouquinho. Aí depois a Jamile vai louvar o Senhor para a gente tirar dízimo e oferta. Aí depois a gente já vai ouvir toda a palavra de Deus. Amém? Todo mundo de pé. Quem aqui conhece a música do Soldadinho de Cristo? Quem aqui é o soldado de Cristo? Amém. Cadê o soldado de Cristo, gente? Amém. Eu sou o soldado de Cristo. Vocês não são? Então todos os soldados de Cristo, vem cá na frente. Todos os soldadinhos de Cristo aqui na frente. Vem, Maria. Vem, meninos, aqui na frente pra gente falar assim. Pronto? Ô, gente, não tem ninguém lá pra mexer na mesa de som, não? Cadê as tias pra vir aqui na frente? Aqui, gente, os irmãos grandes, perna comprida também, que quiser vir na frente, pode vir, tá? Vem cá, Jojo. Vem, Jojo. As tias grandonas aí, ó, pode ficar na frente e dançar, se quiser. Aleluia, pode aumentar, irmão.
Aleluia! Glória a Deus! Aleluia, gente! Gente, eu fico tão feliz de saber que nós fazemos parte do exército do Senhor. Amém. Não é qualquer um, não, tá? Não, não é qualquer um, minha gente. Eu faço isso na escola clinical aí, não sei lá. Viu, gente? Não é qualquer um, não, que pode fazer parte do exército de Cristo. Viu, meninos? Não é qualquer um que pode fazer parte do exército de Cristo. E hoje você tem o privilégio de estar fazendo parte desse exército. Então vamos dar honra ao Senhor. Amém? Nós vamos ouvir a Jamile louvar ao Senhor também. E logo após a Jamile, nós vamos estar ouvindo a palavra do Senhor. E os corações das crianças. Vamos curvar as suas cabeças e vamos orar ao Senhor. Feche seus olhos. Senhor Deus e Pai, Senhor, em nome de Jesus Cristo, teu Filho, nós estamos aqui nesta noite para cultuar o nome do Senhor. Estamos gratos ao Senhor pela oportunidade que nos deu de poder chegar aqui, estar aqui, adorando e bendizendo o teu nome. Deus, nós apresentamos agora a tua serva nas tuas mãos para que seja usada pelo teu Espírito Santo. Para que possa, através da Tua Palavra, Deus, transformar as nossas vidas. Venha ungir ela, cobrir ela com Tua graça, com Teu poder, com Tua unção, dando ela sabedoria e graça na parte do Senhor. Que Teu Espírito Santo possa fazer da vida dela aqui um instrumento, um canal de bênção para abençoar as nossas vidas e a vida destas crianças e transformar ela na presença do Pai, do Filho e do Teu Espírito Santo. Amém.
glória a Deus.